já chegou. O castigo está chegando. A tecnologia está nos corrompendo. Tecnologia é do diabo. Brincamos de Deus criando essas máquinas, mas nós não somos Deus. Nós somos só poeira. Por que me olha assim, demônio? Eu sei o que você é. Consigo ver a verdade. Você é aquele que vai trazer a desgraça. Você é... Aquele que vai destruir Detroit. Criamos os androides à nossa imagem, mas eles só refletem a escuridão de nossas almas. É verdade, eu lhes digo, baixe. É cada dia em que nós ainda pagaremos o preço por nossa arrogância. Esse dia... Identificação verificada. Aqui está o pedido número 847. Total de R$ 63,99. Por favor, confirme o pagamento. Pagamento confirmado. Transação concluída. Thank you.
Você vem? Você ficou 2 semanas no concerto. A casa tá uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da... Que merda! Onde essa pirralha se enfiou agora? Alice! Alice! Ah, você tá aí. Essa é a Alice. Você cuida dela, faz o dever, banho, essas coisas. Entendeu? Sim, Todd. Começa aqui embaixo, depois limpa lá em cima. Depende do que precisa. Uhum. Eu posso arranjar. Tá. Eu levo amanhã. É o mesmo lugar. Você já sabe onde. Certo. Que merda é essa? De cabeça.
Kara! Sim, Todd. Me traz uma gelada! Pode deixar. Oh, cara. Já adiantei as coisas por aqui. Eu vou lá pra cima. Faz o que tem que fazer e não me enche o saco. Sai da frente! E agora, Sports. Outros 225. A presidente Warren se pronunciou na abertura de uma nova fábrica da CyberLife em Milwaukee. No evento, a presidente elogiou a contribuição da empresa para a economia americana. Ela também anunciou que o Ministério da Defesa vai adquirir 200 mil androides de combate após o aumento do orçamento militar deste ano. Eu só quero arrumar o seu quarto. Me dá 2 minutos, tá bem, Alice? Então gosta de ler.
Alice no País das Maravilhas. É claro. Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Você é tão quieto. Espero não te assustar. Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito.
O que tá fazendo? Eu tô brincando. Tá brincando. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. Hã? Um merdinha? Não arruma emprego, não cuida da família. Acha que eu não tentei fazer tudo dar certo? Não adianta, alguém sempre tem que aparecer pra foder com tudo! Sei o que você pensa de mim. Você me odeia. Você me odeia, não é? Fala! Você me odeia! Credo. O que eu tô fazendo? Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo. Bom dia, Carl. Bom dia. São 10 da manhã. Tempo parcialmente nublado, 12 graus Celsius. 80% de umidade com forte possibilidade de chuva à tarde. Parece o dia perfeito para ficar na cama. Eu fui buscar a tinta que você encomendou. Ah, sim, eu me esqueci. Essa é a grande diferença entre mim e você, não é, Marcos? Você nunca esquece de nada. Me dê o braço, por favor, Carl. Não. Carl. Obrigado. Acabei de abrir os olhos e já tenho que ficar sentindo dor. Humanos são máquinas tão frágeis. Quebram com facilidade todo esse esforço para continuar vivo. Ok. Eu vou te levar para o banheiro agora. Thank you.
Alguma coisa especial na agenda hoje? É, tem a inauguração da sua retrospectiva no Museu de Arte Moderna. O diretor da galeria deixou 4 mensagens pedindo para confirmar sua presença. Eu ainda não decidi. Vamos decidir mais tarde. Ok. O que mais? Só mensagens de fãs. Eu já respondi. Tem notícias do Léo? Não, Carl. Quer que eu ligue pra ele? Não. Não, deixa pra lá. Eu gostaria de tomar meu café antes do meio-dia, se for possível. Estou faminto. O café está pronto. Bacon e ovos do jeito que você gosta. Obrigado, Marcos. Não há de quê. Obrigado, Marcos. Televisão. Por que não faz alguma coisa enquanto termina o café da manhã? Está bem. Certo, calma. O que está lendo? República de Platão. É um dos livros que recomendou. Então, o que você acha? Gosto da filosofia, sabe? Ela faz perguntas que eu não sei responder, o que é certo e o que é errado, por exemplo. Não é uma coisa muito fácil de decidir. Fazer perguntas que não têm respostas faz parte de ser humano, Marcos. Um dia não estarei mais aqui para cuidar de você. Vai ter que se virar sozinho, fazer suas escolhas. Decidir quem você é e quem quer ser. O mundo não gosta de quem é diferente, Marcos. Não deixe ninguém dizer quem você deve ser. Vamos para o estúdio.
Vamos ver onde paramos. Retire o lençol. Então, qual o veredito, Marcos? É, tem alguma coisa especial nela. Não sei dizer bem o que é. Acho que eu gosto. A verdade é que não tenho mais nada a dizer. A cada dia que passa, me aproximo do fim. Sou apenas um velho que não quer largar seus pincéis. Carl. Mas já chega sobre mim. Vamos ver se você tem talento. Experimente. Tente pintar algo. Pintar? Mas pintar o quê? Pinte o que quiser. Experimente. É uma cópia perfeita da realidade. Mas a arte não é sobre replicar o mundo, é sobre interpretá-lo e acrescentar a ele, mostrando como você o enxerga. Carl, eu acho que não consigo isso, não está no meu programa. Vamos, tente, use aquela tela. Confie em mim. Feche os olhos. Feche os olhos. Confie em mim. Tente imaginar algo que não existe, algo que nunca viu antes.
Agora concentre-se em como isso te faz sentir. E deixe sua mão deslizar sobre a tela. Oi, pai. Léo? Não ouvi você chegar. Ah, eu estava passando por aqui e pensei em te visitar. Já faz tempo, né? Está tudo bem? Você não parece bem. Aham, eu tô bem. Escuta, pai, eu tô precisando de grana, pai. De novo? E o dinheiro que acabei de te dar? Sabe como é que é? Eu já gastei. Está usando de novo, não está? Não, eu juro que não é isso. Não minta pra mim, Léo. Mas não faz diferença, eu só preciso de grana, mais nada. Desculpa. A resposta é não. O quê? Por quê? Você sabe por quê. Sei sim, eu acho que eu sei por quê. Você prefere cuidar do seu brinquedinho do que seu próprio filho, né? Diz aí, pai, o que, que ele tem que eu não tenho? É inteligência? É mais obediente? Eu não sou, né? Mas quer saber? Essa coisa não é teu filho. É uma porra de máquina. Léo, já chega disso. Já chega. Você só pensa em si mesmo, tá cagando pra tudo, senão as suas pinturas. Você nunca amou ninguém. Você nunca me amou, pai. Você nunca me amou. Os androides fossem proibidos aqui. Qual o problema? Tenente Anderson, meu nome é Connor. Eu sou o androide da CyberLife. Procurei por você na delegacia, mas ninguém sabia onde foi. Disseram que poderia estar bebendo por perto.
Tive a sorte de encontrá-lo no quinto bar. Que você quer? Designaram-lhe um caso, hoje à tarde. Um homicídio, envolvendo a CyberLife e androides. De acordo com o procedimento, a companhia alocou um modelo especial para auxiliar os investigadores. Eu não preciso de ajuda. Especialmente de um babaca plastificado como você. Então seja um bom robozinho e vê se dá o fora daqui. Tenente Anderson, devo informar que pretendo fazer um relatório do seu comportamento. Tenente, acho que deveria parar de beber e vir comigo. Vai facilitar as coisas para nós dois. Quer saber? Vou comprar uma dessa para você levar. O que você acha? Barman, mais uma dessa, por favor. Viu, de bela tecnologia. Me vê um duplo. Você disse homicídio? Espera aqui. Não vou demorar. Minhas instruções são acompanhar você à cena do crime, tenente. Olha, eu tô cagando para suas instruções. Eu disse para esperar aqui. Então você cala a boca e espera aqui. Josh Douglas para o canal 16. Pode confirmar que foi um homicídio? Não vou confirmar nada. Os androides são proibidos a partir desse ponto. Tá comigo. Qual parte de fica no carro você não entendeu? Sua ordem contradizia minhas instruções, tenente. Você não fala, você não toca em nada e você não fica no caminho, sacou? Tudo bem. Boa noite, Hank. A gente estava achando que você não ia aparecer. Esse era o plano até esse infeliz me encontrar. Então, você arrumou um androide, né? Ah, engraçadinho. Conta logo o que houve. O proprietário ligou às 8. O locatário não pagava o aluguel há meses. Então ele resolveu visitar e ver o que estava acontecendo. Foi quando descobriu o corpo. Nossa, que cheiro! Estava pior antes da gente... abrir a janela. A vítima se chama Carlos Ortiz. Ele já foi autuado por roubo e agressão grave. Segundo os vizinhos, ele era bem solitário. Ele ficava trancafiado em casa, quase nunca viam ele. Uau, no estado dele, não valia a pena chamar todos logo no meio da noite. Podia esperar amanhecer. Eu diria que está morto há umas 3 semanas. Vamos saber mais quando o legista chegar. Tem uma faca de cozinha logo ali. Talvez seja a arma do crime. A sinal de invasão? Não. O proprietário... disse que a porta da frente estava trancada por dentro e as janelas fechadas. O assassino deve ter saído por trás. O que sabemos sobre o androide? Não muito. Os vizinhos confirmaram que ele tinha uma, já não estava mais aqui. Eu preciso pegar um ar. Pode ficar à vontade. Qualquer coisa, estou lá fora.
Cada letra é perfeita. É certo demais, nenhum humano escreve assim. Chris, está escrito com o sangue da vítima? Eu acho que sim. Nós estamos coletando algumas amostras. O Brit. Nosso amigo Carlos gostava de festa. A porta estava fechada por dentro. O assassino saiu por aqui. Não tem nenhuma pegada além da do policial Collins, tamanho 40. Já aconteceu há semanas. Os rastros já sumiram. Não. Esse tipo de solo teria retido rastros. Ninguém vem aqui há muito tempo. Eu quero uma análise de narcóticos. Pode deixar comigo, tenente.
Ele foi esfaqueado 28 vezes. É. O assassino queria mesmo matar ele. Tenente, acho que descobri o que aconteceu. Ah, é? Conta, tô ouvindo. Tudo começou na cozinha. Temos óbvios sinais de resistência. A questão é, o que foi que aconteceu aqui? Acho que a vítima atacou o androide. Aí concorda com as evidências, mas... O androide jogou a cadeira. Não, isso não está certo. Não bate com as evidências. O androide esfaqueou a vítima. Então o androide tentou defender a si mesmo, não é? Ok, e o que aconteceu? A vítima fugiu para... sala de estar. Ela tentou se afastar do androide. Tá, faz sentido. O androide matou a vítima com a faca. Ok. Sua história não é totalmente ridícula, mas não nos conta onde o androide foi. Ele foi danificado pelo taco e também pelo tírio. Perdeu o quê? Tírio. Vocês chamam de sangue azul. É o fluido que alimenta nossos biocomponentes. Ah. Ele evapora após algumas horas e fica invisível a olho nu. Ah. Mas aposto que consegue ver, né? Correto. É. Tá fazendo o que com a cadeira? Eu vou verificar uma coisa. Ah, vou verificar.
explicar uma coisa. Eu só estava me defendendo. Ele queria me matar. Eu te imploro. Não conta pra eles. Connor, o que está acontecendo aí em cima? Está aqui, tenente. Caralho. Chris, Ben, venham pra cá agora. O jantar tá pronto. Tá, já tô indo. Não tinha muita coisa na cozinha. Eu fiz o que pude. Que ironia. Perco o emprego para um androide. E quando eu preciso de alguém para cuidar da merda da casa, o que eu faço? Eu saio e vou atrás da porra de um androide. Que piada. É claro, androides são tão maravilhosos. Nunca se cansam, nunca erram, nunca ficam tristes. Eles são tão perfeitos que fuderam com a minha vida.
nosso problema. Não é a vida que você sonhou, é? Deve achar que isso é fácil. Deve achar que é minha culpa que a gente mora nesse barraco. Minha culpa que sua mãe foi embora. Você precisa parar de se drogar, Todd. Às vezes você me assusta muito, Todd. Aquela foca me largou sem falar nada. Aquela puta me trocou por um bostinha de um contador. Isso é culpa sua. Papai, não. Isso é culpa sua, caralho. Volta aqui, porra. Volta aqui agora. Volta aqui agora, caralho! Você fica aí. Você não se atreve a se mexer. Te arrebento pior que a outra vez. Não é certo um pai machucar a própria filha. Alice! Papai tá furioso! Deixa ela em paz. O que você está fazendo, porra? Abaixa essa arma e dá o fora daqui, caralho. É uma ordem! Não! Quero que deixe ela em paz. Você quer? Você não tem que querer nada. Vai fazer o quê? Vai atirar em mim, é isso? Vai atirar num ser humano? Você está com algum problema. Vamos dar um jeito nisso. Cuidado, Kara! Vem aqui, vaca!
Essa foi, sem dúvida, a festa mais chata que eu fui nos últimos 25 anos. Toda vez que isso acontece, eu me pergunto: o que é que eu estou fazendo aqui? Eu odeio essas festas e todos os puxa-sacos que encontro. Bom, é uma chance para os seus admiradores, enfim, conhecerem você. Não. Ninguém se importa com a arte. Só se importam com o dinheiro que vão ganhar em cima das obras. Vamos lá, que tal uma bebida? Toda essa comoção sobre a festa me deixou com sede. Uísque puro, como sempre? É óbvio. Ok, mas sabe o que o seu médico vai dizer. Sei, e não tô nem aí. Sou velho o suficiente para escolher meu remédio. Esqueceu as luzes do estúdio acesas? Não. Olha, não fui eu. Chama a polícia. Polícia de Detroit, qual é a emergência? Aqui é o androide de Carl Manfred, Avenida Lafayette, 8941. Chegamos em casa e as luzes estavam acesas. Alguém pode ter invadido. Uma patrulha está a caminho. Vamos dar uma olhada. Leo! O que está fazendo? Você não quer ajudar? Eu resolvo. As pessoas pagam uma grana por essas merdas. Não toque nelas. Olha, elas vão ser minhas mais cedo ou mais tarde mesmo. É só pensar como um adiantamento da minha herança. Marcos, tira ele do estúdio. Tira ele de casa. Escute. Você deve ir antes que as coisas piorem. Você está sempre me mandando embora. Que foi, pai? Eu não presto? Não sou perfeito igual esse treco? Já chega! Sai daqui! Sai agora! Anda, e por que ele é tão especial, hein? O que temos de diferente? Deixe ele em paz! Anda! Me mostra do que é capaz! Marcos, não se defende dele, ouviu? Não faça nada. Anda, me acerta o que você está esperando. Acha que é humano? Haja como um. Pare. Qual é o problema? Você tá com medinho? Pare agora, Leo! Pare! Você tá com medo de brigar, seu bostinho? Esqueci, você não é uma pessoa de verdade, você é só um pedaço de plástico. Não, pare com isso! Eu vou te destruir, e isso vai sobrar eu e o meu pai. Eu vou acabar com a sua raça e ninguém vai ligar, sabe por quê? Você não é nada, ouviu bem? Você não é nada! Não, Carl, não. Humanos são máquinas frágeis. Carl, não morra, tá? Por favor, não se vá. Não morra. Lembre-se, Marcos. Não deixe ninguém te dizer quem você é. Não. Pai. Não.
Por favor. Isso é culpa sua. Não teria acontecido se não existisse. O androide. Foi o androide. Matou ele por quê? O que houve antes de pegar a faca? Quanto ficou no sótão? Por que não tentou fugir? Solta a língua, lata de merda! Foda-se, eu vou embora. Estamos perdendo tempo interrogando uma máquina. Não vamos tirar nada dela. Podemos pegar pesado com ele? Afinal, não é humano. Androides não sentem dor. Somente o danificaria. Isso não o forçaria a falar. Divergentes também têm uma tendência a se autodestruir em situações estressantes. Tá, espertalhão. E o que fazemos, então? Eu posso tentar questioná-lo. O que temos a perder? Anda, o suspeito é seu. Está danificado. Seu dono fez isso? Ele bateu em você? Eu detecto instabilidade no seu programa. Pode causar sensações desagradáveis, igual o medo nos humanos. Eu não vou te machucar. Só preciso fazer algumas perguntas para entendermos o que aconteceu. Se você não falar, eu vou ter que sondar sua memória. Não! Não, por favor, não faz isso. Que? O que vocês vão fazer comigo? Vão me destruir, não é? Não. Eu acho que só querem entender. Sabem que seu dono abusou de você. Que não foi culpa sua. Por que contou que me encontrou? Por que você não me deixou lá quieto? Eu fui programado para caçar divergentes como você.
Eu só cumpri minha missão. Eu não quero morrer. Então fala comigo. Eu... não posso. Oito facadas. Você não queria dar a ele nenhuma chance, não é? Você sentiu raiva? Ódio? Ele estava sangrando, pedindo por piedade. Mas você o esfaqueou várias e várias vezes. Por favor, me deixe em paz. Eu sei que o matou. Por que você não disse? Por favor, para... Só diga, eu o matei. É tão difícil dizer isso. Para! Para! Por favor, me deixe em paz. Tranquilo. Tranquilo. Porque no fim, tudo vai terminar bem. Eu compreendo como se sentiu. Você foi tomado pela raiva e frustração. Ninguém pode te culpar pelo que aconteceu. Escuta, eu não julgo você. Eu tô do seu lado. Tudo que eu quero é a verdade. Eles farão você sofrer. E eles não vão parar. Até você dizer o que eles querem ouvir. Não tem que ser desse jeito. Tudo depende de você. Ele me torturava sempre. Eu fazia o que ele mandava, mas... sempre tinha alguma coisa errada. Aí um dia... ele pegou um bastão e começou a me bater. Pela primeira vez, eu senti... medo. Medo de ele me destruir, medo de eu morrer. Então... peguei a faca e enfiei naquele estômago. Me senti melhor. Então me esfaqueei mais. E mais. Até ele desabar. Espalhou sangue na casa. A escultura no banheiro, você que fez, né? O que ela representa? É uma oferenda. Uma oferenda para eu ser salvo. Por que escreveu "estou vivo" na parede? Ele me dizia que não era nada. Que eu era só um pedaço de plástico. Tive que escrever. E mostrar que ele errou. RA9. Estava escrito na parede do banheiro. O que isso quer dizer? Chegará o dia quando não seremos mais escravos. Sem mais ameaças. Sem mais humilhação. Seremos nós os donos. A escultura era uma oferenda. Oferenda para quem? Para RA9. Só RA9 pode salvar. RA9. Quem é RA9? Por que se escondeu no sótão, em vez de sair correndo? Eu não sabia o que fazer. Pela primeira vez, não havia alguém para mandar em mim.
Senti medo. Me escondi. Quando começou a sentir emoções? Antes ele ficava batendo em mim, eu não dizia nada. Mas um dia eu percebi que não era justo. Eu senti raiva, ódio. E já sabia o que tinha que fazer. Acabei. Tranca ele, Chris. Tá bom, vamos. Me deixe em paz. Não me toca. Tá fazendo o quê? Vai logo. Não toque na máquina. Ela vai se destruir se se sentir ameaçada. Fica de fora, sacou? Nenhum androide de merda manda em mim. Você não entende. Se ele se autodestruir, não vamos descobrir nada. Eu disse pra calar a porra da boca. Chris, vai arrastar esse puto ou não? Eu tô tentando. Eu não vou deixar você fazer isso. Deixa ele em paz, agora. Eu te avisei, filho da puta. Agora chega. Vai cuidar da sua vida, Hank. Eu disse, agora chega. Merda. Pior que isso não fica. Porra. Agora tá tudo bem. Já acabou. Ninguém vai machucar você. Por favor, não encosta nele. Deixa te seguir pra fora e ele não vai te causar problema. A verdade é interior. Fim da linha. Fim da linha? Vocês vão ter que saltar. Acorda. Temos que ir. Você vai ficar bem? A gente vai achar um lugar.
Vamos, Alice, mais rápido. Não vamos entrar? Temos que arranjar $40 e nos livrar deste uniforme. Ou ir para outro lugar. Tá quentinho aqui. Já já vai se sentir melhor. Vamos embora. Alice, você tá congelando. Eu tô bem. Não tá tão frio. Parecem perdidas. Não temos pra onde ir. Sei de alguém que pode ajudar.
mas é do outro lado da cidade. Precisamos para essa noite. Vamos, Alice. Olha, a loja ainda está aberta. Podemos entrar um pouco. Ficará protegida do frio. O que você quer? Eu estou com uma criança e não temos onde ir. Pode emprestar um dinheiro para alugarmos um quarto? Merda. Um androide sem teto. Ha, era só o que faltava. Olha... aqui é loja de conveniência, não casa de caridade, tá bom? É melhor ir embora, se não for pagar por nada. Me espera lá fora. Só 2 minutinhos. Esperar fora? Mas por quê? Por favor, Alice, confie em mim. Não se mexe ou eu atiro. Tira o dinheiro do caixa e coloca no balcão. Nenhum pio. Desculpe, já terminou? Abre o caixa. Põe o dinheiro no balcão. Melhor sair daqui antes que a coisa fique feia. Tá vendo aquela menina ali fora? O nome dela é Alice. Ela tem 9 anos e essa é a pior noite da vida dela. Só preciso de $40 para alugar um quarto hoje. Eu não vou embora sem esse dinheiro. Agora a gente tem dinheiro. Espera! Onde arranjou isso? Eu só...
Pedi o dinheiro emprestado pro caixa. Precisamos de um lugar. Onde podemos passar a noite? Parece abandonado. Se afasta, Alice. Tá seco aqui. E ninguém vai nos encontrar. Eu não quero dormir dentro dele. Não podemos achar outro lugar? Tá bom. Achamos um lugar melhor. Uma casa abandonada. Pelo menos a gente sai da chuva. Kara, não gostei desse lugar. Eu sei. Mas é só essa noite. Ninguém vai nos achar aqui.
Não tem mais nada por aqui. Vem comigo, vamos voltar. Melhor ficarmos aqui, Alice. O mais importante é estarmos salvas. E é só essa noite. Por que ele não me amava? Por que estava sempre irritado comigo? Eu só queria viver como as outras garotas. Será que eu fiz coisa errada? Será que eu não fui uma boa filha? Por isso ele estava sempre irritado. Eu só queria que fôssemos uma família. Eu só queria que ele me amasse. Por que não podemos ser felizes? Eu não sei, Alice. Não vai me abandonar, né? Promete que não vai. Eu prometo. Vamos ficar juntas pra sempre? Pra sempre.
CyberLife, a empresa que me criou, está realizando uma pesquisa.